E salve, salve, rapaziada. Tô aqui para vocês. Mais um vídeozão aqui no meu canal. E hoje, galera, mano, estamos aqui no carro, seu carro do Brasil. para poder conferir a nova adoração no jogo, né? Que saiu ontem, rapaziada, mano. Já dá pra ver logo no menu, filho. Olha só como é que tá essa atuaçãozinha, rapaziada, mano. Já tá ó, Tem um escalinzão ali. um Urus, tá ligado? Um Lamborghini, uma i8. Ali, né, mano? Rapaz, eu já gostei dessa, desse menu, mano. Menuzão tá chave, tá ligado? Vamos conferir o jogo aqui, mano. Vê. Meu, é carro novo. Viu também aí também o mapa tá ligado? O mapa foi totalmente modificado, né, rapaziada? Então vamos estar tá conferindo tudo isso aí no vídeo de hoje, certo, rapaziada? Bom, já entrei aqui no jogo, né, galera Já era pra ver que o menu também deu uma mudada, né Vamos aqui em jogar, rapaz E vamos escolher o um novo carro, né Que aí, no caso, tá no modo especial aqui, né, mano Que é a FD50, era Que foi o carro que ganhou a votação aí do jogo, né Pra poder ser adicionado aqui no game, né, mano Então vamos tá pegando a FD50 aqui Beleza, rapaziada. acabei de adentrar aqui no jogo, né, mano já Dá pra perceber também uma novidade que veio aqui também, né, mano Que é pro personagem Agora o personagem tem um sistema de dança Sim, ele pode dançar, tá legal, ele consegue e faz uns, uns dan umas danças assim, ó. Ó, calma aí. Uma dancinha louca, ó, ó, ó. Eita, pega. Parece assim o Cleitinho, é dançador, fi, ó. Pega, ó, ó. Ó reboleixo o moleque, mano. Tem vários tipos de dança aqui. Eita, pega. Foi o cara faz um parco do. Ó. Apreula, e... <laughs> mano. É esse aqui. Esse aqui, dessa camboyota aqui, ó. Ó. Ave Maria, mano o Cleitinho, mano Rapaz, o cara dança aqui mesmo. Fala uma dança cabulosa. É capoeira, ó. Olha a capura do menino, filho. Rapaz, eu gostei disso aqui, mano. Dando um jogo mitando isso aqui, ó. Ó, desse dos caras, mano, ó. Rapaz, isso aqui tá. Acabou que tá dançando demais, filho. Rapaz, gostei disso aí, mano. Ó, tirar pra olhar aqui, né? Que já deu uma mudada bastante aqui, né, mano? Logo no início do jogo, né, mano? Já meio que mudou, né? O cenário. Antigamente a gente olhava, né? A gente saía da casa e tinha um... uma era planta tá ligado? Aqui já, já dá pra ver que são as casas, né? Na verdade, mudou basicamente mesmo a posição de ficar a casa, tá ligado? O mapa em si continua a mesma coisa. Só com algumas coisas diferenciadas. E aqui tá a nossa F-350 4x4, fio ó, mano. Vamos entrar nela aqui, olha só. Que braba, rapaz, a F350, filho. Você tá doido? Vambora, vamos estar tá saindo com ela aqui, mano, ó. Saindo aqui de peão. Olha só, sentado tá na casa e também tá a moça também. Vamos dar um rolizão agora com ela aqui, rapaziada. Um rolezão de F 50 aqui, ó. Você tá doido, mano, ó, quebra uma olhazinha aqui, né, antigamente a oficina ficava aqui, é, nesse local aqui, né, no meu lado é, direito, né, ficava aqui nesse canto aqui, né, e agora tirou, tá ligado, ó, aí, ó. Ó, ó, o posto de gasolina também tá aí, ó, a oficina, mano, ela fica bem aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui, a oficina agora mudou de local, né, mano, tá aqui agora a oficina, né, já vamos tá entrando nela aqui, e, pra... e já... Tá, fazer algumas modificações nela aqui, né, mano? Já pra poder dar aquele rolezão com ela. Totalmente modificada. Totalmente chora, boy, né, mano? Ó, vamos tá aqui colocando as rodas. Umas rodas nela aqui, ó, mano. Vamos colocar umas rodinhas chavonas, mano? Rodona de caminhonete, tá ligado? Ó, vai ser isso aqui, ó. Isso aqui é a roda de caminhonete. Vamos tá, mano. Jogando ela no chão, certo? Jogando ela no chão. Fazer uma pintura nela aqui também, um preto, mano. Ah, mano. Vamos tacar um vermelhozinho aqui, né, mano? Um vermelhozinho. Pra poder estar de dando diferenciada, colocar aqui também um som nas portas, beleza? Eu coloquei o um som na porta. Vamos estar aqui colocando aqui, né? Um som debochado nela. Que no caso vai ser esse aqui, ó. Esse aqui é o Brabo dos Bravos, rapaziada. Esse aqui é um som que leva bastante aqui, né? A deboche, né, mano? O, o goiânia, né? Então vai ter que ser ele, mano. Ele é o único que dá certo aqui, ó. Então vai ser esse aqui, né, mano? Felizmente ele não é a caçamba cheia, né? Com som. Vai até a metade. Mas já dá pra poder tirar uma pira. Com esse som aqui, certo? Ah, rapaziada, vamos tá aqui dando uma nela aqui. E é isso aí, fi. Tá pronto aqui o carro pra poder tuvar pela cidade. Daqui rolezão, mano, é mano. Feito de 50 né? É o novo veículo aqui do jogo. Muito da hora mesmo, né, rapaziada? Agora vamos estar tá fazendo aqui, né? O conhecimento do jogo, né? Dando a, a olhada aqui nele aqui por cima. Pra ver o que viu de novidade aqui, né? O que foi adicionado aqui no mapa, né, rapaziada, mano? Tem um lugar, tem um longazinho, mano. Que fica um caminhão bem ali. Vou mostrar pra vocês. Vamos, vamos, vamos lá, mano. Acho que o caminhão fica bem aqui nessa rua aqui, ó. Se não for nessa, na outra e é na outra, rapaziada, ó. Cadê aqui, ó? É aqui, mano, ó. Olha só, rapaziada. Fica um caminhão de mudança. Bem aqui parado, tá ligado? Olha só um caminhão da Android Games Brasil aí, ó. Olha só que top, rapaziada. Um Volkswagen, né, mano? Olha só. Muito óleo, o caminho ficar parado aí, tá ligado? Não sei o que tá fazendo, mas tá parado. Rapaziada. Lembra bastante o caminhão de mudança, né? Mas eu não sei o que ele é, qual é o objetivo dele, né? Vamos virar aqui e vamos tá dando peão aqui, né? Mano, mudou bastante coisa, tá ligado, ó. Nessa rua, ó. Tipo, algumas ruas foram afastadas, né? Como é que é, mano? Mano, afastada, tá ligado? Como é que é, mano? Não sei falar, meu Deus do céu. Asfaltada, é isso, asfaltada, rapaz, olha só, mano, aí, meu Deus do céu, aí, ó. Manda hora, né, mano? Tem um container de lixo aqui, né, mano? Ó. Mano, muito bacana. Essa novidade também, mano. A Blitz ali também foi adicionado novos carros na Blitz, né? Antigamente eram uns carros, acho que de Minas Gerais, né? Agora tem umas viaturas da Força Tática de São Paulo, rapaz. Olha aí as brabas aí, mano. Agora é um, um Space Fox, né? De uma SW4. SW4 não, mano. A Trill mano. A Blaze, né, mano? Aí, ó. Mano, que bacana, rapaziada. Muito top mesmo. Essa atualização basicamente mudou muita coisa no jogo. Foi uma revolução que teve no jogo, praticamente, né, mano? Muito bacana essa atualização aí, né? Vamos tá curtindo pião com ela aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Aí, mano, ó, vambora. Vamos, vamos passar ali no local onde ficava a nossa casa. Vamos lá no local onde ficava a nossa casa. Que agora mudou. Agora é só muro, tá ligado? Só tem muro. Vambora, vamos vambora. Já tem uma viatura bem ali também. Não rapaz passar na bomba. Salve, viatura. Eita, preula. Eita, tio. Nossa senhora. Capotamos ali, rapaz, ó. Amassou a, a frescura toda, mano. Meu Deus do céu, mano. Ali tão, ó, agora tem uns relevos cabulosos ali, né, mano. Vocês viram o que, que deu? Nós voou longe, fi. Mas é brincando, mano. A, a casa, ele ficava mais ou menos aqui, tá ligado? Acho, acho que bem aqui, ó. É, acho que a casa ficava mais ou menos aqui, rapaziada. Nesse canto aqui, ó. Gostei dessa árvore aqui, né? Eles mudaram a casa, né? E colocaram lá no outro lado, mano. Mas ficou bacana, tá ligado? Deu mais uma vida pro jogo. O jogo, mano, é bem estilo brasileiro. Bastante. Lembra, lembra bastante, né? No Brasil, né, mano? As ruas. E tudo mais, né, mano? Ó, mano, muito bacana. Vamos ver o que mais mudou de novidade, né? Mas, pelo que eu acho que. Pelo que eu sei, né? Vem é só. Essas novidades aí, né, mano Mas agora, mano, o jogo tá bem mais vivo, né Tá bem mais vivo as ruas, né A... Como pode dizer também, mano a... A... a vegetação do jogo, né, mano Tá bem mais vivo, né, olha só Muito bacana, rapaziada Vamos ali dar o último tapa no nosso carro, tá ligado Pra poder arrumar essa batida que a gente acabou com o nosso carro Vamos lá, vamos lá, vamos lá, ó Deixa eu virar aqui, ó, eita, eita, eita Rapaz, o carro rebaixado é também O carro rebaixado é, é meio foda, tá virando, né e não esquecer um é de uma de super-homem aqui, ficar virando o carro rebaixado, mano, é foda Beleza, mano, já deu tapinha nele aqui, né, aquela etapa que ele merece Vamos tá parando aqui no posto de gasolina, né, e vamos tá aqui escutando sozinho, tá ligado, no modão, fio Ó, vou parar ele aqui, certinho aqui, ó Aí, para aqui, ó, certinho aí, fio, fechou Vamos descer dele aqui, vamos abrir aqui a, a caçamba Aí, abre a caçamba aqui, fio, ó, rapaz, agora vamos fazer aquela capoeira, tá ligado, ó Ó, toma, capoeira, fio, ó, ó, ó Dirim, mas tá passando música na K. aí, fio. Ó, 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 como é que ele ó, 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 toma, fio. calistenia, pai, ó, toma, fio. O cara é brabo, fio. Isso, tiozão. Sabe o outro? É isso aqui, ó. Vai, vai. Ó, ó, ó. Toma. Ih, tiozão. Vai brincando com o Cleitinho, mano. E ele vai que vai, fio, oh. ó, ó. Toma, fi, rapaz. Só plantando bananeira. Esse personagem aqui tá chave, tá ligado? Gostei dessa dancinha. Mas, rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Conferimos aqui a nova atualização do jogo. Vamos lá e entra no jogo aí, né, mano? Vou deixar o link aí no primeiro comentário fixado. Vão lá e entra lá, atualiza o seu jogo. Ou instala, né? Pra quem não tem o jogo instalado aí no seu celular. Beleza, rapaziada? Mas é isso aí, mano. Vou deixar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o likezão aí, se inscreva no canal e ativa o sininho para pra você não perder nenhum vídeo. Certo, rapaziada? Tamo junto, valeu. É nóis. F-R-E-E, -E, that spells free credit report dot com, baby. Saw their ads on my TV, thought about going but was too lazy. Now instead of looking fly and rolling fat, my legs are sticking to the vinyl and my posse's getting laughed at. F-R-E-E, -E, that spells free credit dot com, baby. Saw their ads on my TV.